E aí galerinha, sejam bem-vindos ao meu canal. Então galera, hoje eu vim aqui desejar para vocês um feliz Natal atrasado, um feliz ano novo que tenha muito sucesso e prosperidade nesse ano novo que entrou. Então galera, é isso que eu vim desejar. Antes de começar esse vídeo aí, curte e compartilhe com seus amigos. Então galera, tem muita gente aí assistindo um vídeo antigo que eu fiz aí, galera de um sensor de ré do de um Gol G3 tem vídeo atualizado aí no canal vou deixar o link aqui na descrição eu vou tentar deixar um card do lado esquerdo ou direito do vídeo para vocês clicar em cima e ir direto pro vídeo atualizado então galera uh, tô com uma novidade para vocês quem quiser adquirir aí ó, um chapeuzinho do raspa chapa Vai estar tá lá no Instagram, vai estar tá aqui embaixo também o link do Instagram, galera Lá onde que entram fotos e vídeo e novidade do canal Às vezes eu não trago aqui no canal porque eu tenho mais views lá no Instagram Mais do que o do YouTube Aqui eu não tenho muito views e tenho pouco compartilhamento Compartilhe, galera, ajuda o canal a crescer Estou com 220 inscritos quem quiser adquirir o seu chapéu ou camiseta, entra lá no Instagram Raspa Chapa Filmes, que vai ter novidade, vai ter a cor desejável para você: rosa, preto, azul, todo branco com aqui preto. Segue lá no Instagram. E falar de novo pra vocês galera, o vídeo atualizado, vou deixar aqui um card do lado esquerdo ou direito do vídeo. Clica aí, é o um novo um vídeo atualizado do sensor, o cebolão de, da ré. Tá, galera? E outra, galera, vou trazer novidade aí no canal. Aguarda aí, vamos trazer um brinquedinho aí para vocês. Ó, o passo a passo de como fazer a grade. Aí, que todo mundo estão fazendo e estão pedindo que eu faça o passo a passo. Eu vou ver se eu consigo adquirir uma nova, porque essa minha aqui tá quebrada. Ou eu vou usar essa aqui mesmo. Vou tentar reforçar ela aqui e fazer o passo a passo de como fazer a grade com do Gol G3. Tá, galera? Então, um forte abraço. Compartilhe com seus amigos. Senta o dedo no like, comentam. Assim ajuda a fortalecer o canal e a gente poder trazer mais vídeos. Tá, galera? Falou! Forte abraço!